Um deles estava errado.
estou sempre do errado. Mas dessa vez não falo. Deu certo. Para. Olha. Para. Aqui foi onde parou. Aqui foi onde foi parar o nosso foguete. Tá aqui o nosso foguete. Mas agora se eu tô. Então ele vai lá pra. Bom, gente, não quer isso. Então deixa intacto aqui. Nosso avião não funciona mais.